12 anos, meu pai, meu vovô, tudo fazia, né? E aí o vovô sempre era o mais chegado. Ó, meu filho, você aprende o ofício. Tudo que ele ia falar, ele dava um fungado. Olha, ó, você tem que aprender, meu filho. Ofício é benefício. Mas eu ria dele, só sei. Sete barrigudinhos, sete filhos. Na classe de povo, não é de nobre não. Mas o pão de cada dia, tempo e a hora, sem dar prejuízo aos outros. E foi assim. Cidade vizinha, né? Prado, Dois, Ritápolis. Tinha uma freguesia boa, só. Era eu, o pai e o vovô, tudo trabalhando no bar. Nós não dava conta. A nós possuíamos os animais, os cavalos, põe os balais no lombo dos cavalos, e chegava lá e posava. Outra hora nós posava em Itutinga. Posava, no outro dia chegava lá às 10 horas, aí o freguês comprava tudo reunido, né? Enfeitava as prateleiras. E aí nós ataiava. Ali por cidade de Arraiar de Ouro Fino, sabe? Ouro Fino, você sabe aonde? Não, não tinha muito recurso, não. Mas para sobreviver na classe de pobre, dava. Há tempo que um pote era 3 mil réis. Lá na cidade maior, mais longe, 5 mil réis. Agora eu trabalho uma vez ou outra, moça. Estou aguentando trabalhar mais não. A Valência que tem um rapaz aqui, já sabe. Passa para a quinta geração. R$86,00, meu filho. Estou perto para a cidade de Pejunto. Nem bom pra saúde não, né? Mas é o final da gente é esse. 86 de janeiro. O que que se espera disso? Agora, quem não encheu no comer, piorou no lamber, sabe? Depois que eu perdi minha velha, minha companhia. Ah, gente. Pessoa que casa por amor, por estima, que não é um machucado que doeu o resto da vida. Acredito? É a segunda mãe que eu tinha. Deus levou. Buscar daqui 1 quilômetro. O barro é bom, sim. Mas até para queimar, isso tem ciência. Você vai esquentando o forno, começa com um fogozinho na porta do forno, baixinho. Depois, fizer uma hora mais ou menos, você vai chegando para dentro, vai chegando para frente, lá na fornalha, sabe? Depois você moe a mão na água e sacode lá em cima da copiação. Se frigir, fazer assim, pode tratar o fogo.
Aí já não perdo mais. Tem que calibrar o barro, meu filho, senão não faz não. Calibrar é da ponte. Eu sei fazer tudo quanto é quantidade de subinho, barro, ali ó. Tem um do lado que tá pra entregar. Subir é feito de noite, até eu fazer a hora de dormir. Esse aqui já é diferente, moço. Vê? É o pensamento ajudando e a mão firme aqui, ó. Não pode cambalear, não. Isso aqui vai ser uma bia, uma moringa. Ah, eu com 15 anos. Eu fazia de tudo, porque as bias que é mais difícil fazer, viu? As moringas. Ah, bom, cara, cada uma peça tem um formato, né? Agora, se for para fazer tudo de um tamanho só, aí você já mede o barro. Dá uma bola de barro, dá uma moringa maior, que seja menor. É, aqui ó, depois tem o acabamento, chama polimento. Aí ela não vai parecer que foi feita, vai parecer que foi nascida. É. Epa! Isso aqui não ficou bonita não, nem exame, o barro não está adequado. É. Até cair de costas.